Sonhos são é, uma expressão criativa da reativação de memórias. Então, todas as vezes que a gente começa a sonhar, seja o sonho da noite, seja o sonho da vigília, o devaneio, é, a gente está reativando memórias, recombinando memórias e potencialmente gerando comportamentos novos, ideias novas, é, mudanças comportamentais. Todos os mamíferos terrestres, ao que a gente saiba, sonham, mas só os seres humanos compartilham os seus sonhos. Os sonhos são guiados, essa reativação de memórias é guiada pelos desejos e medos de quem está sonhando. Então, todos os mamíferos terrestres sonham, mas eles não podem compartilhar esses desejos e esses medos. O acúmulo cultural propiciado pelo compartilhamento de desejos e medos que permitiu o imenso é, acúmulo cultural dos últimos 300 mil anos que nos trouxe das cavernas até aqui e a toda essa crise social e ambiental e também a possibilidade de resolver essa crise. A gente precisa fazer uma triagem da nossa ancestralidade. Uma parte da nossa ancestralidade que está ligada à opressão, à dominação, à competição, ao patriarcado precisa ser depurada. Uma outra parte da ancestralidade que diz respeito a uma ética do cuidado matriarcal, extremamente é, responsável, responsiva às necessidades de cada indivíduo, é, precisa ser resgatada. E junto com isso, precisa ser resgatadas práticas de administração do próprio corpo, da comunidade, da sociedade, da relação com as outras espécies, da relação com a natureza, né? A gente não, não vai, o planeta não aguenta toda essa monocultura, não aguenta toda essa carnivoria. A gente precisa olhar para práticas antigas como a agrofloresta, precisa olhar para o uso de alimentos fermentados, que é uma outra prática antiga, que são realmente muito importantes para a saúde. Precisamos olhar para cannabis, para os usos terapêuticos da maconha. Estima-se que hoje existam 7 mil línguas no planeta, daqui a 100 anos isso deve cair pela metade. E essas culturas originárias estão nos seus territórios, às vezes, há, há 5, 6, 10 mil anos, e, e vivendo de maneira sustentável. Então temos que olhar para essas populações com profundo respeito e, e de fato, com olhos de aprender. Não apenas as técnicas, os, os nomes das plantas medicinais ou seus usos, mas aprender o modo de estar no mundo, como diz o Elton Krenak, que, que permite que o mundo exista. É óbvio que a grande riqueza da, da Amazônia e das florestas tropicais e de muitos biomas no planeta é, tem a ver com a biodiversidade, com, a, com, com o DNA, com a diversidade do DNA que está tá, é, acumulado ali, tão pouco conhecido, mas também com a diversidade cultural. Estima-se que, na maior parte dos casos, os usos medicinais das plantas são conhecidos por apenas um único idioma. Então a extinção de culturas é a extinção de farmacopéias inteiras. E tudo isso está em risco porque o homem branco, na sua doença da mercadoria, na sua adoração do deus giro continua querendo destruir a floresta para tirar metal amarelo, mole, que depois ele quer esconder. Quem fala isso é o Copenhague Yanomami, grande líder planetário, e passou da hora da gente ouvir. O que, que a gente quer fazer com esse planeta? Se a gente continuar indo nesse caminho de opressão e de acumulação, e as pessoas que estão acumulando mais não estão felizes. Na maior parte das vezes estão sofrendo. O dinheiro é muito tóxico. O dinheiro em quantidade é muito tóxico. As pessoas sofrem porque não acreditam nas, nas amizades que têm, porque estão preocupadas com heranças, porque querem ter mais dinheiro. Por que, que as pessoas que têm muito dinheiro querem mais dinheiro? Isso é sinal, é sintoma de doença. E a gente precisa falar sobre isso. E a gente precisa ter isso bem claro, falar isso claramente. Não tem, não existe, não há transcendência no acúmulo de dinheiro. Não há transcendência. Quem tem muito, não entra em epifania. Não conheci ninguém que falou, ah, eu ganhei 5 bilhões de dinheiros e aí puf, cheguei à iluminação. Isso não acontece. Isso, inclusive, não acontece porque no cérebro isso é mediado por dopamina. E a dopamina é um neurotransmissor que é, nunca está bom, sempre, vai sempre pedir mais. Seja o vício em, em uh, substâncias químicas, seja o vício em jogo, seja o vício em telas, seja o vício em dinheiro. Ele é mediado por dopamina e nunca está bom. Sempre é necessário mais. É uma insaciabilidade do desejo que traz muita angústia. Ainda mais quando as pessoas envelhecem e ficam perto da morte. Onde é que a gente pode buscar alguma transcendência? Na via da serotonina, que é um outro neurotransmissor que vai ser liberado e vai estar envolvido em situações como estar com os amigos, estar com seu amor, fazer amor, ter filhos, cuidar dos filhos. Né, fazer coisas que são de fato é, promotoras de comunidade, de laços, de vínculos. E essas coisas, que coisa interessante! Meditação, yoga, capoeira, elas são baratas, elas são quase grátis, elas envolvem apenas a reunião de pessoas com propósitos semelhantes e com presença. E quando as pessoas que são materialmente mais ricas e poderosas entenderem isso, nós estaremos mais perto da solução do problema. É que a gente tem na nossa bagagem cultural tudo que a gente precisa, todos os saberes científicos e não científicos, de religiões, de saberes tradicionais, de mestras e mestres de saber popular, para poder juntar não apenas a capacidade de transformação, todo esse capital financeiro acumulado e a, e a capacidade técnica de fazer isso, todas as técnicas, os saberes científicos ou não, mas a bússola moral que vem desses saberes, que vai nos dizer para onde ir. Como é que a gente faz para se responsabilizar? Pela sétima geração depois de nós. Como é que a gente faz para não legar para as próximas gerações esse desastre absurdo, tanto do ponto de vista econômico e social, quanto do ponto de vista ambiental? A desigualdade explodiu, não só a do capital financeiro, a do, dos bens materiais mas também dos bens imateriais, a distância entre a, a massa da população e aqueles que detêm mais saberes ou mais é, propriedades, bens materiais, riquezas, ela está crescendo muito rapidamente e a gente precisa olhar para isso urgentemente. Por isso que eu falo que, que a gente precisa de otimismo apocalíptico. Temos os mecanismos, as ferramentas para resolver esses problemas, mas precisamos agir.